Boa tarde. Chegou o último dia da Agrival, dia dedicado ao Concelho de Felgueiras, que arrancou às 9 da manhã com o passeio BTT. A partir da tarde, às 3 horas, haverá também o desfile de tratores com alfaias agrícolas e no palco de tradições estará a atuar o rancho folclórico infantil de duas igrejas. Durante toda a tarde haverá animação no grupo Palco de Tradições, com grupos como o rancho folclórico de São Miguel Paredes, também o grupo de cavaquinhos de São Miguel Paredes, o rancho folclórico de Ordins, de Lagares, o grupo de cavaquinhos também de Lagares, o Marco Teixeira de Felgueiras, o grupo folclórico de Penafiel e o grupo de dança Revolution Dance and Crew. A partir das 11h30 subirá ao palco de tradições o DJ residente Miguel Tica, acompanhado pelo DJ convidado Los Bandidos. O palco Pingo Doce será animado às 9h30 pelo concurso Miss Agrival, que é algo que acontece todos os anos, e à meia-noite haverá então o espetáculo piromusical para terminar com este que foi o décimo dia da Agrival. Obrigada e continua a acompanhar o Jornal A Verdade em averdade.com e também nas nossas redes sociais.